É isso aí. E depois de acompanhar as notícias do esporte com meu amigo André Massa, agora você vem comigo conferir as novidades e muitas informações para a sua casa ou empresa. Por isso é bom saber o que temos no programa de hoje. Olha daí. Vamos apresentar dicas para quem quer usar peças de antiguidade na decoração e vai conhecer as plantas ornamentais que vão transformar os ambientes da casa ou escritório. Eu sou o Fabinho Said e esse é o Form Design que já começou. E a gente abre a tarde desta quarta com o apartamento da arquiteta Flávia Camargo em nosso quadro Me Convida para Entrar. Olha só. Todo projeto residencial precisa unir o charme da decoração com ambientes agradáveis. Mas e os arquitetos? Como será que eles se preocupam com a sua própria casa? É o que vamos descobrir agora no quadro Me Convida para Entrar. Oi, Flávia, tudo bem? Tudo bom, Fabinho? Tudo ótimo. Me convida para entrar? Claro, é um prazer te receber aqui. É isso aí, aqui. Pessoal. Hoje o Form Design com o quadro Me Convida para Entrar está no apartamento da arquiteta Flávia Camargo. Flávia, então vou mostrar um pouquinho como que é a sua vida aqui, sua casa, decoração. Vamos lá? Vamos lá. Então vamos começar falando que logo na entrada já tem a sala de jantar. É, aqui eu falo que é meu canto, então aqui conta a minha história, os objetos que eu tenho, fala de viagem, de amigos, é tudo que me aconchega e que eu gosto de curtir. Eu gosto muito dessa cadeira, muito conhecida. É, esse é um designer Bruno Falks, ele está despontando bastante, tem um mobiliário bem bacana e eu estou gostando muito das coisas que ele faz. É, então muito legal, né? Tem alguns objetos também ali que você traz muito de viagens. Ali está um pouquinho assim minha área italiana. Tem assim a Olivetti, que é o desenho italiano, né? Philip Starck, que eu trouxe da Itália também. Eu gosto das coisas dele. Então tem um pouco de tudo aqui. E os meus livros, onde eu gosto livros de buscar bastante, minhas informações. Né? Lógico, arquiteta, muito ligada ao design também. A Flávia é uma expert em design, sabe tudo de design. Nós já mostramos várias matérias, vários apartamentos fabulosos, verdadeiras galerias de arte aqui no Form Design. É verdade. Tudo é um elogio demais, né, Fabinho? Não, mas é porque verdade. Porque é muito vasto, é muita coisa. O pessoal sabe, conhece, todos já viram. É. E aqui é um living home aqui na sua casa? É, um living home. É, assim, ali é uma mesa que eu também trabalho lá. Eu gosto de ficar dentro desse ambiente, que é onde eu vou buscando até as minhas informações. Eu vi várias obras de arte, várias gravuras famosas também. Você gosta bastante, né, Flávia? Gosto. Aqui eu tenho as gravuras do Volpe. É, ali eu tenho o Escher, que é um holandês que eu gosto muito das coisas dele. E depois ali tem um pouquinho, assim, tem desenho meu, tem dois desenhos meus. Você gosta de desenhar também? Eu gosto de desenhar, já fiz bastante escultura, tem uma pequenininha ali. O arquiteto é um artista também, né, Flávia? Eu acho que a gente está muito envolvido com a criação, então toda criação é arte, né? Então aqui tem um pouquinho, aqui conta um pouquinho de tudo, né? Assim, um pouco do passado, eu gosto de algumas coisas meio vintage e tem um pouco do recente. Nossa, então, muito obrigado pelo convite. Realmente um apartamento muito gostoso, aconchegante e com muita história, né? É minha história. Tem que ter, é, né? Minha história. Eu tem acho que ter isso a na casa decoração, tem que contar design, a sua, né? História. Tem que ter isso porque carrega a nossa história, né? Senão fica um negócio muito frio, né, Flávia? E o papel, acho que da gente como profissional, é organizar essa história de cada um, né? Sempre atualizando o seu ambiente, né? Isso aí. Muito obrigado por nos receber hoje aqui. Obrigada, Fabinho. Até a próxima no Me Convida para Entrar aqui no Form Design. O melhor em acabamentos finos e de alto padrão, você só encontra em um lugar. Confira.
Toda casa precisa ser elegante, sofisticada e muito confortável, principalmente com acabamentos finos e de alto padrão que trazem um novo olhar para os ambientes. Toda casa tem que ser exclusiva, tem que ser rara. É isso mesmo, Arthur? Fabinho, só aqui na Casa Rara os clientes encontram os produtos exclusivos e selecionados para compor melhor a sua casa, seja ela clássica, contemporânea ou moderna. É a loja mais completa do interior, ainda mais bonita. Venha se surpreender. É a Casa Rara oferecendo produtos exclusivos, garantindo qualidade, bem-estar e requinte para os mais diversos projetos. Então venha se surpreender com uma loja multimarcas e se inspirar com pisos e revestimentos, acessórios, banheiras, piscinas e tudo para a sua reforma ou construção. A Casa Rara Acabamentos Finos fica na Avenida Sumaré 84, em Ribeirão Preto, e Avenida Antônio Pascoal 2296, em Sertãozinho. E depois do intervalo, tem dicas para quem quer usar peças de antiguidades na decoração e as plantas ornamentais que vão transformar os ambientes da sua casa ou empresa. É rapidinho. Até já. E nós já estamos de volta com boas ideias para quem quer compor a decoração com peças antigas. Acompanhe! O uso de peças antigas em casas e apartamentos vem fazendo muito sucesso como uma das novas tendências da decoração. Por isso, o Form Design te ajuda a investir em objetos vintage. E agora eu converso com o Taroco, que é empresário e também artista plástico. Conta pra gente, Taroco, essa nova tendência sempre esteve, mas agora cada vez mais forte, da presença vintage na decoração. Bom, arte é uma coisa que nunca se acaba, né? Não, arte é um objeto atemporal, né? E atualmente a gente está usando objetos de arte em decoração contemporânea, certo? Para dar uma aquecida no ambiente, para não ficar tão impessoal, para a pessoa ter uma cara assim diferenciada. E são peças de valores e que carregam história, né? Sim, são peças do século passado, século XIX, que vem hoje trazer uma história contemporânea dentro dos ambientes. Então vamos mostrar alguns exemplos para o pessoal de casa, aqui, porque que a gente mostra agora, que apresenta, que você separou. Né? Sim, nós temos aqui uma porcelana, que ela é uma porcelana Companhia das Índias, ela é borrão e hoje está sendo usado, assim, por exemplo, numa cozinha gourmet diferenciada, se você vê, faz uma decoração contemporânea e coloca-se uns pratos na parede de forma diferenciada. Antes fazia uma coisa mais organizada e hoje dá uma certa desorganização na hora de pôr e fica bacana, é uma coisa meio vintage atualmente. O que mais a gente apresenta? Nós apresentamos aqui assim, ó, uma escultura dessa numa casa contemporânea, ela vem trazer só um ponto, um toque diferenciado dentro da casa. Não que a casa vá ser inteira de antiguidades, porque senão fica uma casa também monótona, muito do passado. E os lustres? Os lustres é assim, é o carro-chefe, é o que mais vende dentro do antiquário, são os lustres. Porque um lustre é fácil, né? De uma casa moderna, você põe um lustre do passado, ele dá um aconchego, né? Dá uma diferenciada. É isso aí, muito obrigado mais uma vez, participando aqui do Form Design, contando pro pessoal de casa como usar móveis antigos, também objetos, né? Trazer um pouquinho do vintage para dentro da sua decoração. E para deixar a sua casa ou empresa ainda mais sofisticada, nada melhor do que escolher bem as plantas ornamentais. Roda! Cultivadas pela sua beleza, as flores e plantas ornamentais costumam ser utilizadas na decoração de vários ambientes. Pensando nisso, o Form Design apresenta agora algumas espécies para serem criadas dentro de casa ou de um escritório. Confira!
Nem todas as plantas são indicadas para ambiente fechado. Né? A gente tem uma infinidade de espécies, né? Muitas se enquadram para esses ambientes e muitas não, né? E tem uma série de regras para a gente cultivar uma planta na área interna, né? Uma delas seria ter luz suficiente, né? Umas requer mais, a rega, a parte de adubação, que tem que ser feito também, né? E quais as plantas mais indicadas para ambientes internos, as que a gente mais conhece e vê por aí? O que a gente mais usa aqui, uma das mais comuns, seria a palmeira rafis, né? Depois a gente usa muito palmeira liquala, palmeira chameadória, pacová, né? Zamioculca, palmeira fênix também é uma planta que é utilizada, a árvore da felicidade também, tudo depende do ambiente, do local, se tem luz, se é ventilado, se não é ventilado, tá? Então o ideal é você saber conhecer o lugar para você indicar a planta. Tem plantas que se adaptam melhor no lugar mais fechado, tem plantas que ela não se adapta em lugar que precisa de mais luz, né? E outro fator muito importante também, que eu volto a falar, é da rega. Então, segredo, você nunca deve... A maioria das plantas que estão dentro da área interna são plantas em vasos. Então, o correto é você estar irrigando. Tem plantas que se irriga 3 vezes por semana, tem plantas que é 1 vez por semana, tá? E o que eu falo aqui na minha empresa, nunca rega um vaso para ele drenar aquela água, transbordar, drenar embaixo. Tem que estar sempre manter o vaso úmido. Tá? Toda vez que você molha o vaso, que ele drena, que joga aquela água fora, você está lavando a terra, está lavando todo o alimento que tem na terra, né? E outra coisa também importante é você, uma vez por cada 15 dias, você esborrifar a planta vai acumulando poeira. Então, você tiver condições de tirar ela para fora, tacar uma água, sem ela tomar sol, né? Porque ela está dentro de casa, você está sempre esborrifando ela, né? Ele é um ser vivo, como se fosse um animal, né? Você tem que estar cuidando dela sempre. E aí, a parte de adubação também, se puder fazer toda semana, tapando um pouquinho de adubo, tem uma variedade enorme. Tem uns que você pode tapando semanalmente, tratando dela, né? Para manter a planta alimentada, né? E quem procura tecnologia, design e muita sofisticação, encontra aqui na Avenida Castelo Branco, em Ribeirão Preto. A Thor Volvo, sua concessionária Volvo para toda a região, é um show, toda decorada e planejada no estilo escandinavo da marca e além de toda a linha de novos. A Thor conta com serviço de oficina exclusivo, com atendimento personalizado. E falando em exclusividade, a Volvo é referência em luxo e segurança no meio automobilístico. E um dos modelos da linha que representa isso é o XC60, um carro lapidado pelo estilo sueco e fantástico em tecnologia e sofisticação. A potência do motor, o design elegante e o conforto que proporciona quem dirige encantam no primeiro momento. Você precisa viver tudo isso para entender o que eu estou falando. É um carro que garante a você e toda a sua família uma experiência única. E eu convido você a vir até a Thor Volvo fazer um test drive no XC60 e nos outros modelos da linha e conhecer de perto toda a sofisticação do design sueco. Viva essa experiência Volvo e garanta toda a segurança e conforto que a marca oferece. Volvo agora é Thor e Thor Volvo é na Avenida Castelo Branco, 1516. E o Farm Design de hoje termina aqui. Muito obrigado pela companhia e carinho da sua audiência. E amanhã eu estou de volta com mais novidades em arquitetura e construção, decoração e sofisticação. E claro, continue fazendo parte das nossas redes sociais. Uma ótima tarde. Grande abraço. Tchau.